Fogueira quente, bicho. Eu nunca vi um fogo. Mulher, minhas canelas tá sapecando. Eu nunca vi um fogo frio. Mas esse fogo tá quente demais, sabe? Tá pior do que esse. Bicha. Mulher, tá muito quente. Olha a outra. Não, obrigado. Sabe quando eu posso beber, né, meu amor? Mais quente que esse fogo, só uma coisa. O que, A mulher? boca dela. A boca dela acendeu fogo com a boca dela. Não soube o que ela deu. Mulher, diga isso não, que diria que é limpa. É feia, mas é limpa. Ô, nós é feinha, mas é limpinha, né, não, amiga? Cheirosinha nós somos. Eu não sou cheirosa, não, Arthur? Já assistiu mal cheiro de mim, amiga? Não, a Drica não. A Drica também não é fede, não é porca, não. Não é bonita, mas porca também não é. Pra não ter parado de fumar, mulher? Você tá vendo alguma coisa aqui? Tô. Descansa a perninha. Abaixa a perna. Abaixe. Não tinha parado, não tava focada. Deixa eu ver as mãos, as duas. A outra. A outra tá aqui segurando, tá com fogo. É? Tá vendo as duas lindas ali, reunidas as três. Três mulheres bonitas, bicha. As três patricinas da rodagem aqui, ó. As três matando o amor. Peste cabruga estopou. 3 por 10. Eu sou a mais bonita, né, gata? Comprei um tênis de R$400. Eita, mulher, só ostentando ela, bicha. Vai acabar. Agora me pagar, não me paga. Toma. Eita, vai o assunto de novo da cobrança, mulher. Meu crediário, mulher. Tô botando no meio da rua. Mulher, que discussão de novo é essa hoje, Porque bicho? ela pega minhas coisas, eu nem vejo nela, nem me pede, viado. Essa Minha bolsa... filha da peste. Não, eu peguei essa bolsa pra quê? Pra levar o meu dinheiro, mas não foi pra ficar com a bolsa não, E meu a amor. federal ia atrás de você. É, e atrás de você também, meu amor. Atrás Mas de ela mim, não não. pegar. É. Igual ele estava lá, a polícia da sua porta.